que me causa um pouco de questionamento é a centralização da culpa no conceito de do exercício da sexualidade humana. Por que que parece, às vezes, para um leigo, que, eventualmente, fazer sexo com alguém é tão terrível, pode ser até um pecado contra a castidade, pode ser tão terrível quanto você matar e roubar alguém, quando, na verdade, você está junto com outra pessoa, consumando, não estou nem entrando no mérito do amor, também acho que é a ponte para o amor, o sexo, mas você está comungando com alguém um desejo recíproco de duas pessoas que se querem, se desejam e não necessariamente estão fazendo um mal uma à outra, como no caso, você está matando, roubando, torturando. Por que que a sexualidade, do ponto de vista cristão, é tão condenável assim, se ela não for exercida dentro do casamento? Bem, é um tema muito polêmico dentro do cristianismo e muitas vezes mal compreendido. E aí, muitas vezes, a gente tem os limites entre o justo meio, que é correto, e os exageros. Então, nós temos pessoas que vão exagerar, por um lado, esse uso da liberdade, e outros que vão exagerar, por outro lado, o uso da contenção da liberdade. Eu, no meu Instagram, me defino como católico, monarquista e conservador. Nessa ordem, eu coloco, em primeiro lugar, o catolicismo. Em segundo lugar, a minha defesa das instituições monárquicas. Em terceiro lugar, o conservadorismo. Então, o que define a minha essência, a minha natureza, a meu ver, é o meu catolicismo. E é engraçado que o católico, eu gosto muito de jogos. Todo jogo, para funcionar bem, você tem que saber as regras do jogo. Eu adoro xadrez, mas se eu movimentar uma pedra de um modo que ela não deve movimentar, eu estou agredindo o meu adversário ou fazendo uma jogada incorreta. E o católico, de certo modo, mesmo que muitos não sigam isso, ele deveria de ser um homem com manual. E o manual está aqui, o Cátice da Igreja Católica. A nova versão, feita por São João Paulo II, 16. O catecismo, ele vai, logo no seu parágrafo, 3.2, dizer o seguinte: a sexualidade afeta todos os aspectos da pessoa humana em sua unidade de corpo e alma. Diz respeito particularmente a afetividade, a capacidade de amar e de procriar. De maneira mais geral, a aptidão para tecer vínculos de comunhão com os outros. Então, vínculos de comunhão. Só que vínculos de comunhão com naturezas. Nós somos seres marcados pelo pecado original. Nós somos seres imperfectíveis. Por que um conservador vai defender menos Estado, menos intervenção na economia? Porque nós somos imperfeitos. Nenhum homem é perfeito. E na própria sexualidade. E muitas vezes nós amamos uma pessoa, só que nós causamos danos a ela. É o que São Paulo dizia: faço o mal que não quero e não faço o bem que eu quero. E a questão do que? Compatibilidade com a natureza. Eu tenho aqui meu contrabaixo, adoraria tocar ele bem, mas não toco. Eu posso pegar esse contrabaixo e fazer isso com ele. Ok, tirei um som, mas ele não foi feito para isso. Eu posso dizer que sou pós-moderno e... não funciona também. Sai som. Mas o quê? Harmonia, melodia, ritmo. Let it be dos Beatles. Simples, mas o encadeamento. Então, a música, a poesia, as artes, elas funcionam bem quando nós entendemos o quê? Algumas regras mínimas. A função da música, né? A função que é a coisa. A coisa.
E no caso do sexo, a mesma coisa. Muitas vezes, ah, você está na festa, aquela mulher linda, vamos lá para... Só que o dia seguinte, eu não estou aqui defendendo, eu não estou dizendo que não sou um santo, eu tenho meus pecados, e eu até brinco, eu nunca dormi com nenhuma mulher feia na minha vida, mas já acordei com cada coisa. Mas o que acontece? E a gente se arrepende, e é o arrependimento. Então, quando a religião tenta defender um equilíbrio desse sexo, a vida sexual é positiva, o catecismo afirma isso. Mais à frente, aqui, voltando a ele aqui, no parágrafo 2362, o catecismo diz, a sexualidade é fonte de alegria e de prazer, não uma condenação. Mas quando a igreja defende essa questão da sexualidade, primeiro associada ao amor, e segundo, dentro de um matrimônio abençoado num sacramento, é para que essa relação sexual ela seja algo duradouro e que preserve a própria dignidade da pessoa humana. Opa. Não só do meu parceiro, mas a minha também. Então, na verdade, existem muitos... Às vezes, no discurso, algumas pessoas exageram no modo como expõem esse aspecto, só que a preocupação da igreja, nessas orientações que ela dá, e não só o catolicismo, o cristianismo como um todo, é na questão de preservar o ser humano de angústias, de decepções, de desrespeito com ele próprio e com o outro. Porque na condição de imagem e semelhança de Deus, o corpo ele tem que ser visto como um templo do Espírito Santo. E aí a discussão de São João Paulo II, teologia do corpo. Assine o Fio Diário. Assim você vai ter acesso integral ao programa completo Adrides Sobretudo, além de outros diversos programas na nossa plataforma. Assine aí.